No vídeo de hoje, vamos realizar um mantra especial do Ho'oponopono dedicado ao nome Manuele, um nome que carrega a energia de Deus está conosco, trazendo uma vibração de proteção, presença divina e amparo espiritual. Respire profundamente, abra seu coração e permita que cada palavra deste mantra envolva o nome Manuele com paz, proteção e bênçãos. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Manuele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Manuele abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Repita esse mantra todos os dias, de preferência ao acordar ou antes de dormir. Gratidão por estar aqui comigo nessa prática do Ho'oponopono. Se você quiser que eu faça uma meditação com o seu nome, deixa aqui nos comentários. Eu vou adorar incluir você nas próximas práticas. Agora, se você sente que precisa de algo mais personalizado, com o seu nome e energia específica, é só clicar no link aqui na descrição para falar comigo pelo WhatsApp. E se você ama esse momento de conexão e quer aprofundar sua prática, eu deixei também o link dos meus produtos favoritos de meditação, como o Japamala. Lembre-se sempre: eu sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo.